Christmas, just like the ones I... Hora de falar de Natal, direto aqui da Basarte, do Shopping Total, ó, segundo piso, gente, passando o Café Vogue, super fácil de achar, e aqui você encontra tudo para fazer o seu Natal, desde aquele Natal mais tradicional, até um Natal mais contemporâneo. Hoje nós vamos falar do Natal branco. Olhem o que são essas árvores brancas, gente. Isso aqui não é um luxo. A gente tem vontade de levar tudo, não é? Olha aqui. Olhem o que são. Olhem essa verde aqui. Se também não tá uma graça com esses passarinhos, com esses enfeites super diferentes. E se você não tem lugar para botar uma árvore grande dessas, você pode adquirir uma árvore menor. Tem até desse tamanho, ó. Olha aqui, tem para todos os tamanhos. E essas árvores lindas, elas podem estar na sua casa. Você pode comprar a árvore inteira, pode comprar só algum enfeite para incrementar a árvore que você já tem. Ou então, se você quer uma árvore bem bonita no seu condomínio, na sua casa, no seu ambiente comercial e não sabe montar, as meninas da Basarte vão até você e montam, mediante uma taxa, é claro, mas elas montam e deixam tudo lindo. A Basarte fica aqui no Shopping Total, vende também objetos, louças, tudo aquilo referente ao Natal. É uma loja temporária no Shopping Total, no segundo piso, e a gente quer você aqui. Vem deixar o clima da sua casa já em ritmo de Natal. Glisten, children listen to hear sleigh bells in the snow.